Puxa no alto, ó. Deus enviou do céu os anjos limpador que limpa a casinha do cooperador, limpando essa mansão com muito amor. Depois vou congregar pra receber minha bênção, limpando estou com os companheiros a casinha do nosso cooperador. Ele vai ficar feliz quando chegar aqui ao ver que a casinha limpa está. Vamos lá!